Garnier. O Almirante Garnier é uma dessas figuras que a Ana Prestes mencionava, que participou da reunião de militares com o Bolsonaro para a preparação do golpe. Dos três comandantes, os relatos que nós temos, foi o único que aceitou o golpe. Foi no que disse, presidente Bolsonaro, vamos participar desse golpe, vamos fazer o golpe. Né? Vamos, temos que tratar, temos que tirar o Lula do poder. Então, esse é um personagem importante, é um golpista de carteirinha, segundo os relatos. Então, houve, Ana, um recuo do comandante do Exército e um recuo do comandante da Aeronáutica. Mas este senhor, almirante Garnier, comandante da Marinha, segundo os relatos, viu, gente, sempre segundo os relatos da Polícia Federal, aceitou participar do golpe de Estado. E aí eu faço um parênteses para que a Polícia Federal inclua nas suas investigações os blogueiros do golpe. Porque neste momento, quando houve esta reunião, a gente tem o flagrante do Paulo Figueiredo, neto do último presidente ditador general, general João Batista de Oliveira Figueiredo, vai numa grande emissora de TV e conta essa história, diz, as Forças Armadas se dividiram. Ele está se referindo a isso, ao só um almirante e os generais não aderirem ao golpe. E aí ele pede a guerra civil ao vivo numa emissora de TV, um crime grave, gravíssimo. Ele não pede só o golpe de Estado, ele pede guerra civil. Então, esses blogueiros do golpe, como o Paulo Figueiredo, Constantino e outros, também têm que ser investigados. Mas está aí, então, o quarto personagem importante.